família, nós tá aqui, ó. Nós viemos comprar umas roupas aqui, tá ligado? No preço de cachorro. Só que a loja que manteca ia comprar não tá aberta, diz aí, manteca. E aí, não tá aberta aí a loja, viado. Bora comprar outra coisa aí, então. Então nós vai procurar outro bagulho aí e o que foi pra ser será. Olha. Oi, aí. Passa na chama. Olha. Pode crer, depois nós volta aí. Pam, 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 pam. Bora, bro. Manteca aqui. Olha pra frente, não quero morrer, caralho. Olha, depois nós voltamos no vídeo. Não tinha nada na loja, por acaso. É nóis. Tu era um hipócrita. Um dia me ama e outro dia me odia. Sempre um incógnita. Pero olvidamos quando nos enredamos la sábana. Até pro vlog. Eu não gravei nada que vocês estavam falando. Olha, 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 se minha câmera tá desfocando. Olha que top. Aí, ó, manda salve aí, ó. Capa pro vídeo. Dá uma olhada aí na minha moto. Ah, vermelha e branca. Preto e branco. Não. É preto e branco. Eu sou boliviano, rapaz. Olha. Vem fazer, vem fazer. Estraguei, hein? Andrezinho. Tá boliviano, rapaz. Quando você vai levar água lá em casa? Ai. Olha lá. Olha, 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 o que você tá vendo lá, o que você tá vendo lá? Enfoca aqui, Marcelo. Primeira vez que eu vejo uma mulher com essa máquina, mano. Na moral, puta, é trabalhadora, não precisa de cachorro. Falei, manteiga, nós veio comprar presente e aqui, aí, né, pai? A gente veio comprar um presente aqui. E apareceu esse cuzão aqui, ó. Que onda? Eu não falo português, eu não. Aí um boliviano apareceu aí. Foda-se, se ele não fala, ele vai colar lá no bailão, tá ligado? Pra fuder cachorro. Vai bailar. Vai lá então. A gente daqui a pouco tá lá no bailão. Tá, falou, bro. Vai se ver por aí. É nóis, bro. Vermelho vai combinar com as flores. Olha, fechou, nós se vê no bailão. E família, nós tá chegando no bailão, tá ligado? Diz aí, tá Matega. Chegando aqui, porra, o presente. Ah. Cara aqui, ó, participante novo aqui, ó. Diz aí, manda um salve. Olha. Salve aí, família. Tamo chegando, rapaziada. E a festa vai começar quando a gente chegar. Família, nós chegamos no aniversário aqui, aniversariante. Anos, 15 anos, né? Olha aí, DJ Manteca. E aí, família? E aí, bro? Não, vem com isso. Essa menina é muito foda, tá ligado? O irmão dela é DJ Abel, o nosso DJ de todas as festas, né? Claro, claro. Claro, claro, você sabe falar. Claro. Contrato, tá ligado? Pra você ter cachorro. Daqui a pouco começa tudo. Cheguei, Abel, aqui, ó. Cheguei, salve, Abel. Tá configurando aqui os bagulho ainda no proceder cachorro. Manda salve, porra. Bora, né? Censurado na mão. Olha, tá censurado aqui, rapaziada. Equipamento dele. De pobre. Tudo pobre aqui, ó. Cachorro. Dois gay aqui, olhando novamente. Infelizmente, a festa ainda tá começando, tá ligado? Nós chegou cedo porque nós é amiguinho. Opa, caralho! Eu queria melhorar o meu instinto. Essa novinha no meio do puto. Tá todo. Aí, rapaziada, olha os malucos dançando. Olha o jump. Aquele. Porra, Juninho! Baile de favela, menino Niterói. Baile de favela, e os menor preparado tudo pra dançar com ela. Vai, ela vem o que? Que mostra talento, vai. Tô aqui com o Luciane Coelhar, é Coelhar? Coelhar. Coelhar, isso mesmo. Com Cabreia, conhecendo. Cai fora! Aí tá isso aí. Cheguei! Família! Eu cheguei! Eu tenho 15 anos!
Essa daqui não é nova, não sai no vídeo. Essa ó, oh, ele... Parabéns pra você, nessa data querida, muita felicidade, muitos anos de vida. Tu tchau tchau, nunca vai crescer. Aqui ó, Luciano, Cielo. Cai foranga! Pode crer, louco! Ei, na moral, pessoal, tá ligado no PCD cachorro? Eu tô zoando lente porque eu sou um moleque louco. Ó. Sério, não, vem aqui, sério. Olha, deixa eu grava isso. É o aniversário dela, eu já gravei, mas vou gravar de novo. Eu tenho que ensinar, não tem que ensinar. Olha aí, olha aí. Eu tenho que ensinar. Ela vai me dar um abraço. Alô! Alô, moleque! Nossa amiguinha tá ligada. Aniversário do Céu, rapaziada. Cumpleaños. Deseamos a ti. Fuerte los aplausos. Eso, bendiciones, bendiciones. ¿De dónde ven? ¡Quiero comer torta! ¡Estoy cayendo! ¡Verdad, me estoy cansando! ¡Por todas las enanas! ¡Fuerte los aplausos! ¡Y un para Pretolino! ¡Y un parabéns! ¡Foda-se! ¡Va tomando coño! Feliz aniversário, brother! Valeu! Manda um salve pro canal aí do YouTube! Valeu, muito obrigado pra vocês! Te amo! Esses virgem aqui, ó. Esse é virgem. Esse daqui é virgem. Esse é virgem. Pergunta pra mim, é sua namorada, seu filho da puta. Ei. O quê? Ele é virgem. Ele é virgem, Brasileiro. O que vai falar? Ei, tá ligado que aqui é tudo na zoeira. Vai tomar no cu. Mas Fábio Cabral. Muchos saludos para Fabio y Marcelo Rafael. Cabrón. Él es chifrudo cabrón. ¡Hala! No, espere, Marcelo no es cabrón, es peluca de toro. Cadê Cabraia? Brasil, quem me critica passa mal, tá ligado? Tá na Bolívia, porra. Puta que é, vai tomar no cu! Não, eu sou favela, filha da puta! Favela nada! Favela tá nada! Bairro, filha da puta! Aqui vem bebê, louco! Vida boa! Vida boa com sua namorada também, filha da puta! Claro, aqui é 4M, filha da puta! Tá com 3 pretão aí, louco! Que 4M ainda é 2352, filha da puta! Mano, quem me criticou? Vai tomar no cu! Essa tatuagem é muito má! Família, acabou o vídeo aqui no balão da ICL, tá ligado? Não precisa de cachorro. E aqui tá meu vídeo de André.